amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Ramana e esse é o meu canal. Dia de Mana Ajuda. I'm a Renata Boy. I'm a Renata Boy. I'm a Renata Boy. Mana Ajuda é um quadro onde eu respondo perguntas, dou dicas. E se você quiser mandar a sua dica, fazer sua pergunta, é só você enviar para o e-mail que está aqui embaixo ou para qualquer uma das minhas redes sociais usando a hashtag Mana Ajuda. No Mana Ajuda de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um quadradinho com um método muito simples. Então vem comigo fazer um quadradinho. Então, gente, nós vamos começar flexionando uma perna e esticando a outra. Depois, flexionamos as duas e esticamos as duas. Flexiona e estica, ok? Bem simples. Agora, vamos flexionar uma, flexionar a outra, esticar uma e esticar a outra, ok? Vou fazer de frente. Flexiona uma, flexiona a outra, estica uma e estica a outra. Bem simples, né? Agora, quando nós flexionamos uma para o lado e para o outro, o bumbum irá junto, para um lado e para o outro. Quando flexionamos as duas, ele encaixa e depois empina com as duas esticadas. Então, encaixa e empina. Agora, nós vamos flexionar uma, encaixar, isso tudo com o bumbum, tá, gente? Esticar uma e esticar as duas. Agora, nós iremos focar mais no bumbum. Então, é isso mesmo. É o mesmo movimento, mas deixando toda a atenção para o bumbum. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Esse é o método que eu uso e acho mais simples. E agora é só arrasar. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que vocês continuem mandando perguntas usando a hashtag ManaAjuda ou para o e-mail que está aqui embaixo. Um beijão enorme e até o próximo vídeo.